Isso é que é vida. É bem aí. Ah, esquece! Marty, é o seu aniversário. Me abre logo. O que é? Anda, abre. O que é que você ganhou? O que é que você ganhou? Um termômetro. Valeu. Adorei, Melman. Adorei. É, eu queria te dar algo profundo. Esse foi o meu primeiro termômetro retal. Que nojo! Ah, vou sentir falta. Parabéns para tu, que no lógico tem pinta de gorila e cheiro de macaco. Que audácia! Ah, chega!